Olá, galerinha! Tudo bem com vocês? Muitos até podem até ter esquecido deste item aí, mas eu não esqueci. O ano de 2022 está acabando e o PKXD não liberou este item grátis para todos. Sabe por quê? O PKXD tinha colocado meta de 830 mil seguidores para liberar um código de resgate deste item grátis, igual esse aqui que o Dragiboy colocou no mapa dele. Conforme Papai Paulo já mostrou, faltam 29 mil seguidores. Será que em 2023 conseguem bater a meta? Minha sugestão é compartilhar com seus amigos o Instagram do PKXD, que é @pkxd.universe. Assim que o PKXD liberar este item grátis, eu venho correndo avisar vocês. Então deixe o like e se inscreva no canal, hein?